Canção do Amor Inominável, por Igor Radui. Epígrafe. O homem que se deita com outro homem como se fosse uma mulher está cometendo uma abominação. Os dois serão réus de morte, e o sangue deles cairá sobre eles mesmos. Levítico, capítulo 20, versículo 13. Exórdio. Está-se aqui a falar de amor. Confessemos já, antes que alguém nos acuse de falta de originalidade e ainda acrescente que é tolo todo poema de amor. É a verdade puríssima. Porém, o que se há de fazer? Nada pode o poeta frente a tal imperioso impulso. Que pode ele, se isso de assunto amoroso lhe cai sobre a cabeça como um raio, e ele, um tanto zonzo, começa logo a compor, como se uma mão invisível lhe fosse a conduzir a pena. Ora, mão invisível não há nenhuma. O que há são as muito visíveis entranhas daquele que redige o canto. São elas que aqui ganham voz. Quem aqui fala é a sede renitente a qual nenhuma água há de pôr termo. Mas também, em Haddad Molto, canta uma certa infinita ternura. Aquele instante crítico, quase místico, que é quando um ente roça o fundo de outro ente. É o que chamamos encontro, e é delicadíssimo. É tarefa de qualquer exórdio que se preze como tal, isso é o que nos ensina a retórica clássica, informar os ouvintes ou leitores, nesse caso de existência mais que improvável, acerca do tema do discurso que anuncia e prenuncia. Está-se aqui a falar de amor. Isso já ficou dito. O que não foi dito é que se trata do amor, mas também do desejo, se é que ambos não são um e o mesmo, de um homem por outro homem. A quem, porventura, pareça o tema ofensivo, asqueroso, a quem, repetimos, o fato tão simples que é um homem amar outro homem, seja motivo de piada, revolta, indignação, ou, quem sabe, de um certo despeito que oscila entre a condenação e a secreta condescendência, a esses recomenda o poeta que interrompam já a leitura, ou que munam-se de coragem e continuem lendo assim mesmo. Vá lá que descubram que o que antes lhes ofendia, agora lhes passa a causar um inconfessável enlevo, estremecimento, abertura, alegria. Não seria essa pequena descoberta? Quanto aos cristãos, bem, quanto a esses não há muito o que dizer. Tenhamos piedade daqueles a quem ainda não chegou o esclarecimento. Nessas matérias são eles os mais vulneráveis, para usarmos uma palavra delicada. São eles que proclamam que a carne é fraca, pois que lhes sendo por Deus vedado o pecado, sob pena de suplício eterno, é aí que pecam com mais gosto, para depois voltarem-se contritos ao arrependimento sincero e assim obterem a graça do divino perdão. São eles, afinal, que argumentam que o pecado é agradável a Deus, pois que, sem o pecador, Deus não teria oportunidade alguma de tornar pública sua infinita misericórdia. A esse respeito, tenha-se em mente a pia assiduidade e devotamento com que os sacerdotes do Altíssimo se entregam às artes da pedofilia. Deus seja louvado. São vias insalubres e tortas, essas que conduzem da danação à salvação e vice-versa. Portanto, deixemos de lado, já um pouco enojados, essa história de cristãos. Guardemos apenas, daqui em diante, em relação a eles, um silêncio entre zombeteiro e irônico. Tão somente espera-se que já se tenham posto em alerta os tais, pela austera epígrafe coletada em Levítico, aquela que encabeça o poema. Caso teime algum cristão,
talvez um tanto curioso, em ultrapassar os portais desse exórdio, esteja bem ciente que breve há de defrontar-se com o horrorífico, repulsivo, execrável, com o detestável, diabólico, pecaminoso, odiável, em uma palavra, com o abominável. Que nem o antes espaço, nem o cortejo por dentro, sequer a sesmaria de alto valimento, em vão que conosco vão o torpor e o entorpecimento, ambos escalenos. Vai convosco o batimento das horas e o abatimento, e o tempo que teima em não cicatrizar o estiramento, tampouco a dádiva, ou nela, o vasto segmento do que era de haver e não houve. Vem a nós o vosso vento vazio, o espacejamento entre um corpo e outro, o sopro oco que vos rabisca as faces. Que nem o brio verificado em vossos ornamentos, nem o silêncio, nem o rio de mais silêncio. De onde é que tiraste o fermento de tamanho desvario, a chuva que em rajadas lentas vai arrefecendo a tarde? Mas o intento cresce, vibram os andaimes de um arcaico pavimento nunca concluído ou concluído às pressas. É um espasmo, e outro, e mais outro. O brilho do epicentro nos ofusca a vista, que nesse entretempo um estupendo gesto, aquilo que nem nome tem, porém mesmo sem nome continua havendo. De que vale um nome se o que nos alegra é o sustento dos membros, se o que nos abranda o tormento e a febre já está presente? Mesmo que o desacerto de tudo, os contratempos, em breve o desmantelamento, venha a nós o vosso desalento, o vosso destempero, o descomedimento que vos vai por dentro. Senhor, é tempo. Esparge sobre nós um pouco do viscoso unguento, o pegajoso ensinamento, o sumo bento do teu baixo ventre. Que caminhando juntas vão a perspicácia e a blandícia, a paciência e a astúcia, a pudicícia e a luxúria. Que a bissetriz do vento é a geratriz de um vago desentendimento. Bem rente ao centro jaz a cicatriz, foi por um tris que o ferimento não atinge a mediatriz do peito. Que nem o antes espelho, nem a centelha, nem o estreito canal por onde recebes o teso instrumento, por via do qual abres ao meu conhecimento o teu mais dentro, nem o estremecimento que te percorre o ventre, quando com meus lábios, língua, dedos, perscruto teu recôndito compartimento. Está-se a falar do compassado deslizar posterior e anterior de um eixo, ou, dito de outra forma, mais exata, do encavalamento de um varão sobre outro, ambos do mesmo gênero. Que caminhando juntos vão o pudor e a lascívia, a concupiscência e o amor, a dor e o arrebatamento, a benevolência e a malícia, a imprudência e a perícia. Que nem o antes rompimento, nem o pêndulo, tampouco a coisa em si, o seraí, o esplêndido canto do que era de ser e não foi, nem mesmo a substância, o a si mesmo idêntico, o eterno, imutável, incorruptível, nem o desespero de estarmos todos nus perante o esquecimento. Apenas o fio sobre o qual insistimos em dar seguimento aos mesmos sem roteiro tristes périplos, o corpo e seu definhamento, a angústia que é o violento travo no centro do peito, o silêncio invariável das coisas, o reflexo cinzento de um vulto no espelho, um brinde de cianureto, o irrevogável documento lavrado pela morte em nosso detrimento, o descontentamento,
o pontiagudo aturdimento que nos sobe às têmporas, o cão raivoso chamado metástase que nos carcome por dentro. 2. Pois que de sangue o antes momento e nervos composto, o custoso cabeamento do corpo e do texto que gira sobre si mesmo, vem a nós o vosso espanto, o vosso apavoramento, no verão como no inverno, assim na terra como no inferno, o suplemento do que era de vir e não veio, aquele dorso ao relento, aquele fosso sem fundo onde cais tu, caímos nós, caístes vós, e perdoai o geral caimento, o desatamento de um corpo sobre outro, escombro sobre escombro. É o derrame ou derramamento, é o sanguíneo ou sanguinolento, o confronto de um pomo contra outro pomo, ambos tensos, ambos suculentos. Que o levantamento da asa, o amplo movimento descrito pela rigidez de um membro, que o desmembramento, que o ardente, o adstringente condimento salpicado às cegas, santificado lhe seja o aveludado revestimento. É o que chamamos pele, epiderme, tegumento. Ó carnificina, ó canção, ó defloramento! Salve o ilícito emparelhamento de um potro sobre outro potro. Aqui vai como fechamento o interlúdio lírico, o ilegítimo esfolamento perpetrado no escuro. Aqui vai como desfecho o explícito arrombamento, o intercurso lúdico, o sôfrego entrelaçamento. Ou será a invasão no centro da noite de um sonhado, desejado, retirado aposento, seguido do célere entrecruzamento, a alegria do amplexo, o célebre arqueamento de um torso sobre outro torso, a umidade de um beijo, as hélices em movimento, vencida a distância que vai de núcleo a núcleo, a claridade de um satélite. Sou eu que aqui avanço e retrocedo, ou já me encontro em ti fundido, que nem eu mais me reconheço, senão na clareira que, aventureiro, abres tu em mim, e eu reabro em ti, atento. Disse isso um dos parceiros, sem saber que a dita indagação remonta ao mais arcaico afeto de que se tem notícia, o mais aéreo, mais leve, mais alegre fruto do conhecimento, a Gaia Ciência, the Gay Science, die fröhliche Wissenschaft. 3. Cantilena. Examine-se, pois, a negra noite, de turbantes, de penduricalhos, é nela que os amantes vagam. Estes que, por inverossímeis que pareçam, avançam ávidos, em andamento hierático, e vão céleres, surdos, calados, vão lúcidos, largos, alados, vai um em direção ao outro, como se a uma festa fossem. Porém sérios, silentes, circunspectos, vão em marcha compassada, cada qual em direção a si mesmos. Estes que, por enamorados que pareçam, avançam túrgidos, tristes, delicados. Examine-se, pois, a negra noite, é nela que os amantes ardem, é nela que os viventes, ambos turvos, embaçados, é nela que os frementes, ambos mudos, ambos esgarçados, avançam bélicos como se avança em batalha. Examine-se, pois, a negra noite, é nela que os beligerantes marcham em alegro molto, estes que, por efervescentes, que por efêmeros, que por incandescentes que pareçam, que avançam leves ou luminescentes, deles a valsa inverídica, deles o coito ilegítimo e por isso mesmo terrivelmente ansiado.
por eles redigida essa cantilena monocórdia, ou litania lúbrica, ou ainda esta antífona ou salmodia lírica, estes que, por clarividentes que pareçam, avançam cegos, é curioso que, por mais que avancem, parecem nunca alcançar um ao outro. É custoso assistir seu contínuo esforço, confrange-nos a alma vê-los assim perdidos, extraviados um do outro. Aonde foste, que caço e não te encontro, tuas coxas, antebraços, tua voz, onde é que estivestes de noite, que apalpo os ares em tua busca, onde teus artelhos, o cheiro acridoce do teu sexo, quando não te lavas, aonde foste? Isso disse um dos parceiros, sem saber que sua indagação remonta ao mais dilacerante afeto de que se tem notícia, ao mais sombrio, mais angustiante, mais pesado, mais excruciante fruto do engenho psíquico. É o que chamamos dor, dolor, Schmerz, pain, pathos, Leidenschaft. Examine-se, pois, o fio da foice que ceifa os amantes no exato instante em que, enfim, depois da via tortuosa, os dedos de um tocam a face barbada do outro. Ó canção do amor abominável, ó tensão, ó esquartejado coração destes que persistem em dulcíssima abominação. Ambos serão réus de morte, e o sangue de um cairá sobre a fronte contraída do outro, e a semente esbranquiçada de um há de jorrar inutilmente no interior do outro no último instante, e o silêncio de um somar-se-á ao silêncio do outro, e formarão um só silêncio imenso. Que o torso bipartido de um há de inclinar-se sobre o torso bipartido do outro, e ambos, tripartidos, sucumbirão à pena imposta pela mancha hedionda do seu crime, qual seja, ter um deitado ao lado do outro a olhar o céu, não como se fosse uma mulher, mas, o que é ainda mais grave, permanecendo ambos justamente homem e homem. Que um Deus vingativo e colérico, machista, homofóbico, infanticida, histérico, ciumento, oportunista, genocida. Só não o chamamos maquiavélico por amor a Maquiavel. Que esse Deus, repetimos, que além de todos esses atributos ainda distingue-se como notoriamente inexistente, tenha, com a sua lógica asquerosa de pecado e culpa, maculado algo tão humanamente sublime e legítimo, algo tão radiante, luminoso, belo, isso só constitui um indício da natureza venenosa desse Deus, de seu ódio do corpo, do prazer, da sua declarada hostilidade à vida terrena, por sinal a única que nos concerne, do seu amargo desprezo e mal-estar com toda a manifestação de alegria e jovialidade. Em suma, isso só constitui um indício da natureza doentia desse Deus, da qualidade mórbida, obscurantista e anti-humanista de seu caráter. É o que chamamos depreciação da vida, condenação da vida, ressentimento contra a vida, desprezo pelo corpo e por tudo o que tem a ver com as alegrias do corpo. Não estaria, talvez, equivocado quem utilizasse para definir esse Deus a mesma palavra que ele usa para definir a espécie de amor sobre a qual até aqui viemos discorrendo, condensando-o numa fórmula simples, a saber, Deus como abominação. 4. Que vão a caminhar juntos, enlaçados, minúsculos sob o imensurável, os amigos ou amantes, sabe-se lá que nome caberá a estes, que isso de nomes é matéria vã,
vão jungidos, interviventes, entrecontentes, insignificantes, porém repletos de signos, ou quem sabe até de significado, vão cruzados, intersilentes, porém eloquentes, já vão longe, é uma praia rochosa, já quase não se os vê. São dois pontos negros. Quem saberá o que um está a dizer agora ao outro? Nunca se saberá. Acabam de desaparecer por detrás de uma encosta.